Fala galerinha, beleza? Tudo bem? Aqui quem fala é o Martinez e no vídeo de hoje nós estamos jogando aí o nosso terceiro jogo da Liga de Tron e o nosso recorde atual é os incríveis 0-2. Vamos tentar recuperar essa liga aí, tentar fazer pelo menos aquele 3-2 padrão do canal, que aqui no canal também é só 3-2, nunca vi o cara para fazer 3-2, 4-1 uma vez, 5-0 nunca fez, nunca fará também, né? Vamos ver. Vamos tentar recuperar a nossa liga, tá? Espero que vocês estejam gostando. Lembrando aí, coloquem nos comentários decks rogues, aquele deck groselha que você gostaria de ver como que ele funciona numa liga. Já mandaram alguns no vídeo passado. Espero que mandem mais decks nesse vídeo aqui. Ao longo da semana eu vou testando esses decks, fazendo as modificações que eu acho necessárias. No final, se eu tiver em dúvida entre qual deck escolher, eu vou deixar para vocês escolherem, né? Eu vou tentar fazer uma enquete, alguma coisa assim. Mas se eu já tiver um deck certo para jogar, um deck rogue certo, eu vou falar para vocês no primeiro vídeo da liga. Eu vou explicar o porquê que eu escolhi aquele deck, por que que eu acho que ele é válido para jogar uma liga. Tentando inovar aí um pouco, né? Trazendo a parte do alternativo para vocês. Não se esqueça de curtir e comentar o vídeo aqui, compartilhar com quem vocês conhecem. O vídeo, além de uma gameplay, é uma coisa divertida, né? Vamos tentar sempre trazer aí esse clima humorístico aí pro Magic, que além de ver a gameplay que vocês gostam, né, de ver o Magic em si, tem um pouquinho de diversão também para descontrair. E aí também tem outra novidade aí, ó, uma canequinha aí, ó, que eu fiz. Essa é a caneca protótipo do canal, tá? Assim que eu tiver uma versão definitiva, caso alguém tenha interesse aí em adquirir a caneca, coloca nos comentários que eu coloco o contato aí para ver se eu consigo enviar uma caneca dessa para vocês, ver os valores e tal. Eu ainda não sei, nem pensei nisso ainda. Só fiz a caneca, não ficou ainda 100%. Já tá legal, mas a próxima vai ficar melhor. Essa daí foi só um protótipo, só para ver como é que seria. Sem mais delongas, sem mais atrasos, vamos pro vídeo. Encontramos a nossa partida aí. Estamos contra o DZZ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 . Vamos começar, vamos parar de perder tempo, parar de falar asneira. Cara, duas torres. Duas torres, duas minas, um mapa e um Stonehorn. E aí? Será que vai dar bom? Ou será que... vamos porque pai. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai. Vamos ver o que que dá. Acho que dá, tá assim. Eu tenho Stonehorn, caso o cara venha de agro, eu consigo contornar o mapa. Caso eu compre um prisma, eu consigo fechar o Tron. Caso eu compre uma caverna ou um land azul, eu consigo fechar o Tron. E caso não, aí tem que buscar a Cave of Temptation mesmo. Não tem saída, não. Né? Aí, assim, dicas pro jogando de Tron, galera. Já começar aqui com as dicas, ó. Clicou com o botão direito. Primeira coisa, stack abilities automatically. Ou seja, as habilidades vão automaticamente pra pilha, se der certo, né? Porque aqui no mall as coisas não dão certo, não. Quando chegar no turno do cara, eu explico o resto. Outra coisa, clica com o botão direito, no possible play audial, porque ninguém aqui vai ficar. Outra torre, mano. Que bosta. Vamos passar. Ninguém aqui vai ficar inventando moda, né? Certo. O ruim aí, ó, a gente tá contra um Mirror, né? Que é uma partida bem difícil, eu diria. Né? Ele começou com um start parecido com o nosso. A diferença é que a gente tá zicado. E aí eu não tenho o que fazer, velho. Eu vou ter que pegar o Cave of Temptation, né? Pra gerar mana colorida. Se não, eu vou me lascar todinho aqui. Aí, comprei o Pulse of Murasa, que não vai me adiantar de nada. Né? Mas pelo menos agora eu fico com Proibir, caso ele tente. Aí ele vai fechar o Tron, porque o dele é cabuloso. Ele é cabuloso, ele fecha o Tron. Ele vai fazer o Prisma, vai tomar o Proibir.
arrastar o Prime aqui. Piu, Prime. Que aí a gente... Outro prisma, não. Porque aí também... Outro. Tipo... Outro prisma. Caraca, a mão do cara veio. Dois lentes de Tron, um mapa e três prisma. Mano, eu não queria nada mais não, velho. Só queria essa mão aí do cara. Fazer a torre. Agora é a nossa vez de... Não, porque se a mão do cara tá boa assim, a gente tem que pelo menos fazer juiz aqui agora, né? Fazer o Mudrifter no Evoke. Agora vamos comprar outra peça de Tron, né? E um prisma. Peça de Tron e prisma, hein? Mentalizei, galera. Pensei. Porque não é possível. A mão do cara vem top desse jeito, a nossa vem capengueira aí. Que também... Moço... E esse vai ser um jogo difícil. Destaque a habilidade automática, eu já coloquei. Não posso pro play audio aí. Nunca vai, nunca dá certo. Aí, ó, quando você clica com o botão direito aqui, ó. Aí já foi. Me falaram que quando você joga uma habilidade pra pilha, você clica na habilidade e coloca Always Yes. Que isso também economiza um tempinho. Vamos ver aí se a gente consegue ganhar esse jogo. Tendo uma mão é, mais ou menos. Que ele já vai fazer o Mudrifter dele no cash, hard cash aí. Tipo assim, ele tá muito na frente. Ele tem 7 manas, eu vou ter 5. Então, tá difícil. 5 nada, eu tenho 4 coloridas, né? 5 em colores. Aí agora ele tem 9 manas e a gente tem só 5. Cara, eu não sei o que fazer, velho. Que eu não consigo fazer esse Mudrifter agora. Fazer outro Mudrifter no Evoke? Será que é a boa? Porque eu tenho o Pulse of Murasa? E aí eu faço Tranquil Cove? 7, 6, 7, 8, 7, é. Tá. Vamos ver se dá certo. Fazer outro Mudrifter no Evoke. Vamos ver se vai cair. Caiu. Clica com o botão direito na habilidade. Oxi. Ué, tá indo automático. Então tá de boa. Tá sussa. Vamos fazer outra torre. Pelo menos a gente comprou o mapa. Sim, a gente não tá com tanta colorida quanto o cara, né? Mas a gente também vai ter mana. Ele vai fazer o teachings dele. Pegou o Exclude pra dar nos nossos Mudrifters. Fez a cartinha nova aí, a cartinha de 25 ticks, rapaz. Essa cartinha aí, ó. Stonks. Investing in stonks is a great way to make long-term profits. 25 ticks a cartinha dele. E eu digo, essa cartinha aqui, ó. Se ele não perder no tempo, essa carta que vai ganhar o jogo pra ele. Porque essa carta consegue muito, muito mesmo virar o jogo no Mirror. Porque ele vai comprar duas cartas por turno. O Tron é um deck lento, então eu não vou matar ele rápido. Né? Vamos pegar aqui a Power Plant. Fazer a Power Plant. E vamos passar. Porque eu sei que ele tem o Exclude, né? Eu não vou perder esse meu Mudrifter aqui de graça, não. Tá vendo? Isso aqui é interessante, ó. Falando um pouco sobre a cartinha nova. Ó, cada jogador que controla uma permanente com esse nome compra uma carta, tá? Então no Mirror, se eu fizer essa carta e o cara também fizer essa carta, é como se você estivesse impossibilitando ele de usar. Porque se ele usar essa carta, eu também vou comprar uma carta. Então isso aí também é uma coisa a se pensar, tá? A Mudrifter não tem o que fazer, velho. Vamos lá. Caramba, já começamos mal aí. Esse start dele com três prismas foi show de bola. É, vamos levar aí. Fazer o quê? Outro? Quer comprar duas cartas, três cartas por turno? É, mano, aí eu digo que o negócio tá feio. Fazer o Mudrifter. Tá.
Beleza. Fazer a outra caverna agora. Eu tenho 3, 6, 5. É, eu tenho pra fazer 2 Moldrifter, né? Vamos fazer 2 Moldrifter aí. Fazer um Moldrifter. Que vai tomar um counter. Beleza. Aí a gente faz outro Moldrifter pra tentar correr atrás do prejuízo aí. Passar. Um jogo difícil nessa situação que a gente enfrentou. Vai fazer outro impulso, beleza. Justo, né? O cara buscando fechar o lock dele aí de barreira, né? Para poder tentar angariar os recursos necessários para a vitória. Ele ainda tem um Titans no Grave. Eu vou abrir os dois cemitérios aqui que eu acho importante, jogando de Tron. Subir o meu como é mais importante. Vou dar block não, velho. Vamos levar. Três manas. Ele vai fazer o que? O Sea Gate. Barreira mnemônica. É, barreira mnemônica. Ele vai pegar o Exclude. Justo. E aí, que será que ele quer fazer? Vermelho. Fire Prophecy. Não conhecia Tron usando essa carta, não. Isso é a primeira vez, ó. Fire Prophecy. Na 3 de dano da criatura alvo, você pode colocar um card da sua mão no fundo do seu grimório. Se o fizer, compra uma carta. Nunca tinha visto Tron usar isso aí, não. Primeira vez. Mas... pra tudo tem a primeira vez. Vou fazer o Stonehorn. Caiu, né? Ele não tá preocupado mesmo com esse Stonehorn. Então, vou fazer o Sea Gate. São as minhas duas únicas mágicas coloridas. Manas coloridas que eu posso fazer. Tomou o Exclude. Fazer o Tranquil Cove. Pra ter mais mana colorida, né? Que é mais importante. Assim, na Mirror de Tron, primeira coisa, o tempo é importante. Tá? O tempo eu digo que é importante. E os cards advantage, né? Ele já tá com o lock de Ephemerate Mnemonic Wall. Ou seja, provavelmente aqui eu já perdi esse jogo. Não consigo ver saídas. Eu conseguiria ver saída. Eu tenho 5 cartas na mão, tal, mas só conseguiria ver se eu tivesse 5 cartas castáveis, né? Aqui eu tenho 3 lands e 2 cartas na mão só. E o meu próximo draw vai ser o quê? Vai ser o quê? Vai ser land, eu tenho certeza. Mas é isso aí. Jogar de Tron tem dessas. Acontece. O cara passou. Beleza, vem um Unwind. Fazer o Tranquil Cove. Que agora eu tô só ganhando tempo aqui. Fazer a mana branca. Vamos fazer outro Stonehorn. Ganhar mais um turninho. Que aí eu vou apagar aqui azul. Vamos fazer um Unwind aqui. Vai dar o counter dele, é. Padrão Tron. Padrão Tron com 5 cartas que não são lands na mão. E aqui tem. Vou nem bater. Não ia adiantar. Comprando uma carta usando um ornamento aqui, ó. Na Mirror, essa carta aqui faz total diferença. Deu o impulse. Que agora ali ele tá buscando só o jeito de ganhar. Flame Slash, eu vou dar o Flicker. Eu não vou nem baitar, não. Vou dar o Flicker no Stonehorn e no negócio.
interessante. O Tron dele já é bem mais recente, a lista bem mais atual, tá? Porque esse Tron que eu tô usando aqui é aquele Tron padrãozinho, não usava esse removal, Lightning X, Fire Prophecy. Não, mas eu confesso que eu tô achando bom. Ó, save target, always yield. Always yield. Aí assim, o trigger vai automático, tá? Não tem que responder o trigger. Fez outro bond. A mão do cara também vem só pegada. Na verdade, é esse Tron dele aqui, aparentemente, me parece um pouco mais robusto, né? O caso aqui tá ruim pra gente. Apertar F6 aqui. Que agora ele conseguiu o combinho dele. Eu tenho dois lands na mão, ele tem quatro. Ele tem seis, sendo que duas cartas são importantes, né? Aí eu compro outro land. Vamos passar. Porque aqui agora eu não tô me importando mais, não. Eu tô só falando pro cara, ó. Me ganha aí, ganha no tempo mesmo. Vamos. Tempinho. Vamos nessa. Não sei se é a melhor estratégia, mas vamos ver quanto tempo ele demora pra matar a gente. É, mas aí tem que perder mesmo, rapaz. Pô, só na mesa aqui o bicho tem 100 ticks. 100 ticks aí, ó. 4 bonder hoje, na data de hoje, né? Em meados de junho aí. Cada bonder desse custa 25 ticks. O bicho tem 100 ticks na mesa, tem que ganhar mesmo, rapaz. Se o cara tem cacife pra comer 100 ticks aí de grátis, merece ganhar. Vou só esperar aí uns turninhos. Não que o tempo esteja muito favorável pra gente, né? O cara também tá jogando bem rápido. Isso é importante jogando de turno. Tanto que você vê que ele nem fica enrolando muito. Ele nem fica usando os bonders pra comprar carta. Nem fica flicando a barreira inutilmente. Ele já sacou. Qual que é a ideia? Azul, vamos fazer o Seagate. Um Exclude, beleza. Vamos fazer a Mnemonic Wall. Aí, beleza. Porque assim, eu sei que ele tem. Ele fez o escudo de novo, beleza. Cara, nem adianta fazer mágica então, não. A menos que eu compre um Bojuka. Bolt. Oh, aí eu gostei. Aí é a lista de Tron que eu respeito. A lista de Tron que eu jogava, quando eu jogava de Tron IRL aqui em Brasília, era mais ou menos desse snipe aí, né? Com os burn pra tirar os bichos do cara. Melhor, na minha opinião, do que só ficar afogando e... Fog, mano, matou a gente. Mas, né, inclusive nos comentários aí do grupo do Tron, a galera tava falando sobre esse deck aí. Certo, então, vamos mostrar o nosso deck aqui. O que que eu quero? Cara, eu quero os três Red Elemental Blast, que eu acho importantíssimos nessa partida. Eu quero o Zulamog Crusher. Eu quero o Dispel, claro. Eu quero os dois Aeroblast. Beleza. O que eu não quero contra ele? Eu não quero as Paz Momentânea. E não preciso dos Stonehorn. Porque assim, ele não vai rushar a gente. Então, Stonehorn é inútil pra mim. Os counters são importantes. A paz momentânea eu vou tirar todas.
Vamos tentar controlar os bichos deles, os Raid Elemental Blast e os Hydro Blast. Né? Ah, e vamos ver aí o que mais que dá pra tirar. Tem que tirar duas cartas. O que mais? Vou tirar um Proibir. Seagate, não. Seagate é o único bicho que me sobra, né? E aí, o que você tiraria nessa situação? Coloque nos comentários aí. O que, que você tiraria? O que, que você colocaria no Mew de Tron? Né? Ah, tem que colocar um Ancient Brood. Então eu vou tirar o Proibir. Cara, eu não gosto de Compulsive Search. Eu vou te falar que eu vou eliminar o Compulsive Search aqui por afinidade. Não é nem pelo valor que a carta gera, não. Por afinidade mesmo. Eu não gosto da carta. Ela tá aí, então vamos tirar ela. Só quero começar. Crário. Pô, velho. Dá não. Minha mão aqui tá só pra impedir o jogo do cara. E aí? Ficaria ou não ficaria, galera? O que vocês acham? Sei não, hein? Difícil. Não, vamos ligar. Eu vou equipar. Essa mão tá pior que a outra. E ele me ligou. Ele me ligou também, né? Vou tirar o Lamar aqui. Pelo menos, né? Pelo menos nada. A outra mão. Cara, é difícil. O cara me ligou a 5. Isso não quer dizer nada. Cara, eu equipei por causa dos dois sites que eu tenho na mão. Então a chance é buscar, é conseguir cartas que façam isso, né? Que consigam castar esse side aí. Que é uma diferença do meu Tron pro dele, né? O dele deve usar aí 8 fontes de mana de qualquer cor. O meu usa só 4. Mas Cave of Temptation. Se ele usar Cave of Temptation, ele usa 12 manas, fontes de mana de qualquer cor. Isso faz uma diferença enorme. E a gente já arruma na zica aqui. E aí ele vai tronar no 3 aí. Pelo menos não zicou. Também não fez nada. Cara, minha mão tá muito, muito ruim. Eu não devia ter equipado. Não devia. Não, menina, não. Mas vamos ver aí o que dá. Ele já fez o artefatinho do Capita. Aí eu vou comprar agora. Cave of Temptation. Eu nunca compro o que eu quero. Claro que eu não vou comprar. Eu comprando o que eu quero. Ai, ai. Ele fazer o Modrifter no seco também não vai fazer. Pra eu dar esse Echo Gold aqui. Lindão. Aí veio o Cave of Temptation, beleza. Passar. Vamos ver o que ele vai fazer no final do turno dele. A ideia é ganhar o G2 e o G3 aqui, né? Que, pelo amor de Deus. Vai comprar uma carta. Cara, ele comprou uma. Ele me ligou assim, que ele já comprou uma carta. Já tá na frente. Já tronou. Já tá, tipo, muito, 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 muito na frente. Difícil. O Prisma. Eu não tenho o que fazer nem. Muito na frente. Ele tem muita mana e muita mana colorida. 2 ornamentos. Não tem o que fazer. Mano, já dizia o ditado. Quando o deck não quer, não quer. Ou melhor, quando o deck do cara quer. Ou realmente, a lista do cara tá sólida e redonda. Quem sabe não, esse não é o futuro do Tron aí. Inclusive mostrando aí, eu não sei se muitos de vocês já conhecem essa lista, mas quem sabe essa não seja o futuro das listas do Tron. 4 ornamentos desse. Cara, te falar, no mall eu não. Aí tomou um dispel agora, de boas. A gente tem 2 na mão. Com esses 2 ornamentos,
essas duas na mão dele vão virar 15. Cara, ele tem 3 manas em pé e 2 na mão. Cara, eu vou fazer a Mnemonic Wall, porque eu não posso deixar esses artefatos em jogo. Tipo assim, podia esperar, entendeu? Mas esperar também não é uma boa, que esses artefatos vão gerando valor aí. É bem complicado. E aí com o Tron na mesa já, no turno dele ele vai comprar mais 2 cartas agora. Caramba, pra quem duvidou que essa carta veria jogo aí, ó, ao vivo, mostrando pra vocês como a carta é muito boa. No Mirror, claro, né? Se a gente vai jogando contra o Agro aí, ó, acirrado, apertadinho ali, acho que ela não é tão essas coisas todas, não. Fazer o Mudre, barreira mnemônica, pegando o Dispel. Beleza, vamos fazer aquela brigazinha de counter. Mapa. Mana pro cara é mapa também, né? Certo. Então, muita hora nesta calma, Martins. Então, eu tenho 1, 2, 3. Se eu der um Ancient Grude, me sobra 2 manas. Sobram uma azul e uma branca. Eu podia dar o Red Elemental Blast no Dispel. Na verdade, se eu der o Red Elemental Blast aqui, ele vai dar o Dispel, eu dou One Wild. E ainda dou um Ancient Grude, é melhor. Vou fazer isso aí. Vermelho, vamos dar o Red Elemental Blast aqui. Vamos ver o que, que o cara vai fazer com 4 cartas na mão, sendo um Dispel. Deixou resolver, claro, também deixaria. Oxe, é óbvio. Que ganha o ornamento. Então vamos deixar passar. Né? Apesar de que esse ornamento aí já passou da hora dele ter sido destruído, né? 2, 3 turnos que ele fica na mesa já faz o estrago. Ele é tipo um monarquinha do Tron, né? Se o Tron já era ruim, imagina o Tron com esse mini monarca dele aí. Mas também vou te falar, velho, Tron não roda na minha mão nem... Não roda na minha mão, não roda, né? Eu, quem dera, ó. Se eu viesse com Standley de Tron e Prisma, aí eu tava de boa também. Mas para de chorar. Para. Deu. Ver se a gente acha um Land Tron aí. Aí, achamos. Tá, ele tem 5 na mão. E o ornamento. Vamos passar. Ele vai usar o ornamento. Não usou, então ele tem o counter na mão. Se ele não tivesse o counter na mão, ele ia falar, ah, dane-se, eu vou estourar um ornamento mesmo. Essa lista dele tá, assim, na minha opinião, a ideia da lista dele é uma lista boa pra jogar contra Scred, Mono Blue e Namiro. Talvez não seja uma lista ideal pra jogar em um ambiente cheio de agro, Stomp, Red Deck Wins, Burn, mas nesse tipo de ambiente que ele tá enfrentando aqui, tá bem bom a lista dele. É, vamos tentar puxar esse counter aí. Os 4 manas. Comprou a carta. 4 manas. Comprou mais uma carta. Aí, então ele não tinha. Tava blefando. Acima de mim? Pois é, velho.
Cara, eu vou fazer isso aqui mesmo. Desse efeméride aqui. Vamos pegar um assim de grude. E... sim. Vamos detonar esse artefato. Tipo... cara, eu tô naquela. Tá caindo tudo? Então vamos ver se tá caindo tudo mesmo. Será que o cara tem 7 lentes na mão? Porque se não for lente, qualquer outra carta ele conseguiria fazer. Pode acontecer também. Né? Não é só a gente que fluda, não. A gente pegou outra torre aí. Impulso. Eu acho que o deck dele nem deve ir Stonehorn. Também não conheço o player, tá? DZZZZ eu não conheço. Nem sei se é brasileiro, sei se é gringo, mas... difícil. Vamos lá. Três. Porque assim, mano, ele tem aí ó, a rodo. Esse ornamento parece uma hidra. Você mata um, vem dois. Que ele vai pegar. Pegar o dispel, claro. Tô falando, mano, esse ornamento aí é hidra. Você corta a cabeça de um e vem dois de uma vez. Red Elemental Blast aqui. Eu não devia ter dado o segundo Ancient Grud. Apesar de que não ia adiantar, né? Ele ia fazer a jogada, ele ia dar o Flicker ou One Wild, ele ia dar o Dispel. Ia dar relativamente na mesma. Vamos assim dizer. Então, não ia ter tanta diferença. Ele ainda ia ter o ornamento em jogo. O segundo, né? Eu vou perder esse Ephemerate. Comprando um land horrível. Que eu sou obrigado a fazer. Deixa eu ver aqui. Caramba, que jogo safado. Ele tem o dispel na mão. Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco. Cinco, seis manas, né? 6 manas. Eu vou fazer a ilha. E vamos fazer a barreira. Vamos pegar o Red Elemental Blast. Rouba esse round. Passar. Vamos pegar protegendo esse barreirinho. Mais um, estourou o mapa. Pegou um land UR. É, como ele pegou essa tap land UR aí, provavelmente ele nem deve usar Stonehorn, ou talvez pague um Itânia, não deve usar não. Outro impulso. Assim, ele tá cavando, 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 cavando. Mas, não sei, né? Será? Será que a gente vai ganhar? Não sei. Acho que não, hein? Não! Pula, Mok. Se eu achava que não, agora eu tenho certeza. Porque... eu não consegui fechar o Tron até agora, porque esse Tron me odeia. Deixa eu falar, velho. Tem uns decks no mall aqui que não roda na minha mão nem... olha a diferença de lentes do cara no meu. E aí agora... Vou fazer assim. Vou pegar a alquimia.
Olha o tanto de carta que eu já comprei. Não veio, né? Hoje eu tô. Agora é ruim que ele vai bater com esse bicho aí, né? E a dúvida é: ou pego o Jinrovo pra dar cabo do Lamog, ou pego o Expedition Map pra fechar o Tron. Se eu pegar o Jinrovo, eu tenho só 4 manas. Eu vou ter que sacrificar 2 permanentes. Vai ser. O quê? Nada. Tem nada bom pra sacrificar. Cara, essa é a situação que não vejo saída. Vamos tentar ir até o final aqui, que é um vídeo, né? Vamos ver aí. Não consigo ver muita saída, não. Vou pegar esse Jinrovo aqui. Mesmo porque ele tá comprando muita carta, cara. O cara tem tudo que o Tron quer, que é muita carta na mão e muita land. Vamos ver aí. Esse Annihilator. Acho que nem seu top DK é uma Power Plant. Que aí esse Tron do cara, ele tem menos problema de mana colorida também, né? Que ele lembra, se assemelha um pouco àquele Tron Astrolábio lá. Vou tirar esses dois Nand aqui. Talvez se eu tivesse deixado aquele Stonehorn. Mas o Stonehorn, pra mim, é que é o seguinte. Nessa situação aqui, como eu falei, pra mim, eu já... Vamos só... Ah, não, é assim mesmo. Tá certo. Assim mesmo. Que assim, pra mim, nessa situação aqui, eu já perdi, sabe? Então a ideia é tentar virar o jogo. Mas... Eu não acho que você podia ter deixado o Stonehorn, que aí você conseguia. Cara, o Tron não vai me ganhar rápido, ele vai fazer essa sacada dele aí, né? Ele vai me locar, né? O cara tá conseguiu puxar o counter aí, não sei se foi no ornamento, provavelmente. Ele vai me locar para poder ganhar. Ele não vai chegar e fiz o Lamog e vou começar a rushar você. Não. 2, 3, 4, 5, 6. Preta. Não vem, né? No Jinrovo. Ou no Lamog. Ele tá fludado. Fato. Mas o cara tem 25 cartas no deck, a gente tem 39. Olha o tanto de carta que ele já comprou na nossa frente. Se a gente conseguir ganhar aqui, é o bom e velho milagre divino. Vou levar 2 no Mudrift. O Mudrift tá voando aí. Batendo na gente. Seagate. Fazer assim que... Se eu comprar uma editora, eu perdi também. Sei lá. Red Elemental Blast e um Power Plant. Vou pegar a Power Plant. Fazer o Tron aqui. Que aí pelo menos a gente consegue recapitular alguma coisa. É, o Vorbei tem Alckmin. É a única coisa aí que pode me salvar. Que eu vou... Cara... Assim, eu sei que ele não tem resposta na mão, tá? Podem me crucificar depois. Que eu vou tentar achar o efemerar aqui. Que assim, o que ele deu indício é que ele não tem resposta na mão. Não achamos. Achamos um flick, né? Pelo menos. Beleza, vamos passar. E aí vamos tentar virar aí, que é quase impossível. O cara comprou 2 cartas por turno. É, acabou. Acabou! É, esse foi o nosso
terceiro jogo de Tron aí, pegamos um Mirror, um Tron que eu já vou avisando aí, ó, spoiler das ligas, mano. Tron, muito bom contra Scred, muito bom contra Monoblue, que são decks que são bons contra o Tron, porque ele tem muito spot removal de uma mana no main, né, que ele tem Bolt, ele tem Flame Slash, ele tem Lightning X. Eu acho essa versão do Tron uma boa contra esses tipos de deck. Bom ficar esperto e se ligar. Piora um pouco as matches contra Stomp ou outros agros, porque os spot removals podem não ser o suficiente contra esses decks. Mas é uma boa estratégia de Tron. Não sei se ele deve usar paz momentânea, né? Mas é uma boa, né? E fora que aí, ó, destaque da match. Destaque da match. Essa cartinha aí, ó. Vocês viram aí na prática o como ela funciona. Vale 25 ticks? Não, não vale. Mas é uma carta forte. Ela só é 25 ticks. 25, 30 ticks. Nem sei quanto ela tá hoje. Mas ela só vale isso porque ela é de Commander 2020. Então é uma tiragem muito baixa no mall. IRL, inclusive, essa carta nem é tão cara. Mas é uma carta aí para você ficar de olho já. Se puder, dou a dica. Compra. IRL, compra. Que é uma carta que vai jogar no Tron. É uma carta boa e é uma carta forte. No mall, eu dou a dica. Não compra. Que a chance dela baixar o preço é alta. Sei lá, se no próximo set aí, que é Magic 2021, essa carta sair, ó, o preço dela vai, ó, lá embaixo. Então, eu particularmente não aconselharia para comprar no mall agora. Mas se você tem aí 100 ticks sobrando, arrocha que ela é boa no Tron. Essa é a minha dica aí. Esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. E falou! E no vídeo de hoje, nós estamos aí jogando a nossa terceira rodada com o Tron. O nosso recorde atual é o... Putz, grilo do céu, celular de novo, mano. Vamos falar de coisa boa? Vamos falar da canequinha do Martinez?